A minha experiência no internato. Ah, é bastante difícil falar pra mim, porque eu buscava alguma coisa nova, sabe? E quando eu cheguei aqui, tipo, parece que supriu totalmente as expectativas do que eu queria. Eu conheci muitas pessoas que eu vou levar, tipo, pra vida inteira, porque a saudade de casa é grande, mas com a ajuda dos amigos a gente consegue ir bem mais longe. E eu buscava uma maturidade, uma autonomia que eu não tinha. E aqui, pode não parecer, mas eu criei muita maturidade e eu me vejo uma pessoa muito mais responsável. E no internato, com o internato eu vejo que o meu futuro e no mercado de trabalho eu vou estar muito mais preparado do que outras pessoas. Porque aqui eu aprendi muita coisa, muitas culturas diferentes, pessoas diferentes, então não é uma coisa que tu aprende só com teus pais no teu mundinho, tipo, aqui é um mundo, assim,